seja bem-vindo ao Japão em Minuto. E hoje temos boas notícias sobre a produção industrial. A produção industrial do Japão registrou um aumento em abril e pelo segundo mês consecutivo recuperando o nível de antes da pandemia. O Ministério da Indústria informou que a produção industrial aumentou 2,5% em relação ao mês de março. E os funcionários do órgão avaliaram esse crescimento como acelerado. Os aumentos na produção de turbinas a vapor, baterias para veículos elétricos e equipamentos para fabricação de produtos relacionados a semicondutores impulsionaram a melhoria. Que ótimo isso, hein? A Nissan construirá no Japão e no Reino Unido, fábricas de baterias para carros elétricos. Isso é muito bom, vai gerar mais empregos. A Nissan Motor fará uma parceria com uma fabricante de baterias chinesa, investindo mais de 200 bilhões de ienes, que equivale a 1,8 bilhão de dólares, para construir novas fábricas de baterias de veículos elétricos no Japão e no Reino Unido. A montadora japonesa começará a produzir baterias nas duas fábricas em 2024, visando uma capacidade total suficiente para abastecer 700 mil veículos elétricos por ano. Atualmente, a Nissan vende 180 mil carros elétricos por ano. A companhia visa aumentar esse número para mais de 1 milhão de carros até o final de 2023. E agora falando em Olimpíada. O comitê organizador da Olimpíada de Tóquio considera a possibilidade de ter público nas arquibancadas durante competição, desde que as pessoas apresentem certificado negativo de coronavírus como teste de PCR no momento da admissão. Até o final de junho, o governo de Tóquio e o comitê deverão determinar o número máximo de espectadores que poderão ser admitidos nos estádios. O teste com resultado negativo deverá ser apresentado até uma semana antes da entrada no estádio. E as pessoas que já foram vacinadas deverão apresentar o certificado de vacinação. Além do uso de máscara durante todo o tempo em que permanecer no local, os espectadores não poderão gritar e nem bater palmas. Difícil, hein, não poder nem torcer um pouquinho. Nas Olimpíadas do Rio de Janeiro, em 2016, havia preocupação com o vírus Zika, transmitido por mosquito. Levou muitos atletas a desistirem da competição. Nos Jogos Olímpicos de Inverno, em Vancouver, em 2010, a preocupação era com a gripe suína. Os organizadores dos Jogos de Tóquio também planejam exigir que os atletas reconheçam os riscos que correm com a pandemia de Covid-19 atingindo o Japão e forneçam um termo de responsabilidade. Esse foi o Japão Minuto de hoje. Deixa o seu like, dá um joinha e volta a qualquer momento com mais notícias para você. Oferecimento Ichiban. A maior e melhor agência do Brasil. A única com escritório no Japão. Empregos do Japão é com a Ichiban.